Tom, esses fragmentos de fluxo de memória que tô achando, eles estão formando alguma coisa? Nada coerente por enquanto. Só cenas aleatórias. Difícil dizer como se encaixa. Droga. Acho que tem mais coisa aqui do que parece. Continua indo. Huh.
Maldito seja o Furioso! Miserável Caolho! Ele levou nosso filho, aprisionou-o por crimes inventados, meteu-o atrás das grades. Como ele disse que faria, amado. Não se lembra das ameaças? Você deveria ter sido mais cauteloso. Não temos poder para detê-lo? Salvar nosso filho? Sem recursos? O que podemos dizer? E para quem? O mundo deve saber sobre nossos filhos? Sua esposa deve descobrir sobre nós? É um risco que quer correr? Preciso fazer algo. Qualquer coisa. Quase lá. Foram 8. Faltam 2. Ótimo. Lá vem outra joia caleidoscópica de coisas sem sentido. Nada mal, Sean. Praticando as cannings? Na realidade, eu tô, sim. Obrigado por notar, vaqueira de dados. Peguei os dados. Aí vão eles. Me mostra.